mensagens da nossa comunidade, nosso internauta. Queria registrar, você também deve ter recebido, queria registrar o recebimento, né, de uma mensagem da Noni, eu não sei se o nome dela é Noni ou Noni Strauer, que é filha da grande artista plástica Paiva Strauer. Recebi ontem o seu e-mail, Noni, e vou responder. Ontem foi um dia complicado, muito gentil, agradeço muitíssimo, sou uma grande admiradora de trabalho de Faiga, e fico muito... Eu trabalhava no congresso, né, cobria congresso, e gostava muito de contemplar obras dela no acervo da Câmara. E até vi o vídeo da TV Senado em que você fala sobre as doações de um número grande, acho que mais de 1.600 obras de Faiga para instituições públicas do Brasil, fazendo aí, digamos, uma diáspora da sua herança, do seu, desse acervo que você herdou da mãe, mas compartilhando isso com os brasileiros. Mas eu vou responder seu e-mail ainda hoje, tá? Obrigado pela mensagem. Eu respondi a Noni, acho que é assim que se pronuncia, ontem, e descobri coisas em comum ali, que ela trabalhou num lugar onde muita gente da minha família também, então... Até falei para ela, vamos ver se a gente se fala, ela mora aqui no Rio, ver se a gente se encontra. Ah, pois é, eu e ela também passamos por Nova Iguaçu no mesmo movimento social. Muito, muito legal e, enfim, ela ficou de... Eu ainda não vi o vídeo porque não tive tempo, eu respondi ela ontem tarde, estava... Não, foi um vídeo que eu achei na internet, né? Não foi ela que mandou, não, mas lá da TV Senado. É, porque eu me lembrei que houve uma exposição, houve uma homenagem aos 100 anos de Faiga em 2000, se não me engano, 2001. Eu me lembro também alguma coisa a esse respeito, Tereza. Tereza, deixa eu só terminar aqui de ler os superchats.